Amigo da família Cajacite, tops do RL, verdadeiros RL de quilômetro. Agora... Eita, porra! Eita, desgrama! Meu Deus do céu! Vale 4 mil agora! Marcola representando a equipe Fênix. Meu Deus do céu. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Que é isso? Varredeira de cinquentinha. Tops do RL. Eita. Tem que ser na terra, velho. É o homem do drift. Na cara da população. Conhece demais. Marcola, GHRL de 2. De 2. Olha o tamanho da coxa daquele menino ali, ó, velho. Coxa de KM. Rapaz. Tonha RL de CB, viu? Meu Deus do céu. No peito, na cara. Você pegou algum vídeo antes? Tô passando. Tem tanto vídeo aqui. Machucou, mano? Oi, Yuri! Vou botar pra morrer, pra agora eu vou. Finalmente ela apareceu. Luan some. Enquanto isso, o mágico! Ele, fada do pitch! Meu Deus! Meu Deus! Calma, fada do mente! Que capote! Foi tipo de Jean! Já completando. Já fechando, né? Mas ele ia fechar o RL360! Foi o primeiro!
dois vídeos seus, só que se perdi. Comi. Vários apelidos. Eu vou dar um beijinho nele porque ele é gente. Nathan no drift. Meu Deus. Eita. Vai Luigi do Mario. Verdadeira RL de quilômetros. Meu Deus do céu. É família Caia City. Nós caminha pelo certo, viu? O menino é bom, viu? Menino é bom. É verdadeiro RL de quilômetro. Eita, meu Deus do céu. É Tonho esquentando o sangue. Lá vem Luigi do Mario. Representa a família. Conhece? Eita. Conhece demais. É só os RL. Tops do RL. É só aqui. Agora eu sei de quem é aquela ali. Na família Cajacete. É mesmo? É. Tonho, Tonho. Oxi. Qual foi, Tonho? Conhece demais. É o China. Olha pra frente, China. Esse pivete é doido. O pivete é doido. Eita porra. Ele quer desafiar as leis da gravidade. Porra. Isso aonde, nego? É varredeira de falqueta! Meu Deus do céu! Ele toda hora olha pro fundo da moto! Deixa dele! Gordinho bruxo! O bicho é doido, velho! Eita! Ô, véi! E uma mão só! Meu Deus do céu! Eu tô com medo dessa marajão, velho.